10 horas e 19 minutos. Agora a gente vai dar um pulinho ali no nosso telão para mostrar uma reportagem que está no nosso portal CNNbrasil.com.br. Já vai aparecer aqui na nossa tela. Alguém está indo embora ali. É, acho que agora não é uma boa, não é uma boa hora, não é uma boa Posso ir? Posso. Gente do céu. Enfim, não, não vou não. Estou mostrando. Vocês viram que tem um pedacinho do. Apareceu ali, todo mundo viu, né? O logo do SBT ali. Tá? Enfim, houve uma. A gente acertou aqui, o... errou a tomada aqui. E a gente vai entrar em cadeia com o SBT no sábado, 6 e 15 na hora do debate eleitoral, que a gente vai fazer um pool de emissoras, o debate vai rolar lá no estúdio do SBT. E é claro que a gente já está aqui fazendo esses testes, então um pouco precipitado. Sem dúvida, mas. Inclusive, vamos fazer Cautela nunca é demais, né? É bom já começar a testar a conexão. Já. <laughs> Exatamente, né? Porque sábado vai ser um dia é, daqueles, é, é. né? A uma semana das eleições. É um debate importantíssimo. A gente torce, espera <laughs> para que todos os candidatos estejam presentes. Rafael Colombo vai Ai, se Jesus, concentrar vai aqui. <laughs>